94, Boquinha? Não, eu nasci em 2000 e pouco. 2000 e quanto? Fala. 2007. 2000, caralho, Boquinha, você tem... Você tem 13 anos, Boquinha? 14. 14? Meu, e aí, fazer conta não, 2007 vezes 20. Eu errei por um ano só, pai. Vezes, como é que faz a conta aí? Depois, é vezes depois, quanto? Vezes 2021, né, cara? E a escola, como é que tá, Boquinha? Tá tendo. Tá tendo? Pra escola hoje. Já foi pra escola hoje? Não sei se vou amanhã, que dia, sexta. Amanhã é sexta, sextou. Acho que eu não vou dia de sexta e dia de segunda pra escola. Não, porque... mas a professora vai chamar na tabuada lá um 8x8, você vai responder que é quanto? 16. Não, 8 vezes 8. É porque eu só sei fazer conta na escola mesmo. Ah, só na escola! Tá certo! É isso aí, Boquinha! Fora da escola, esqueça, fala, Boquinha! Esqueça!